graças a Deus está tudo ótimo. Bom, para quem não me conhece, o meu nome é Bruna Karine, você está assistindo aí mais um vídeo do meu Lar Bruna, e o vídeo de hoje, gente, é mais um almoço de domingo. Bom, para quem já me segue aí há mais tempo, sabe que todos aos domingos eu compartilho com vocês aí o meu almoço de domingo. E hoje, gente, eu vou compartilhar com vocês aí a minha receitinha, né, do meu peixinho, como eu faço um peixe assado. Bom, eu espero que vocês gostem aí da minha receitinha de hoje, do meu vídeo de hoje. Se vocês gostarem, gente, deixem o joinha. Não se esquece, gente, do joinha. É muito importante o joinha, gente. Isso ajuda aí no crescimento do canal. Bom, e se você não for inscrito, gente, se inscreve no canal. Aqui eu compartilho, né, as minhas rotinas do dia a dia, receita, dicas também. Bom, gente, então, né, vamos parar de conversa e vamos lá, que eu vou mostrar para vocês, né, o preparativo aí do meu peixe. O meu forno já está ali, né, pré-aquecendo no 180 graus. Já mostrei para vocês como que eu temperei o meu peixe. Gente, eu ganhei esse peixe, não me perguntem o nome do peixe, eu não sei. Eu ganhei esse peixe, gente, ontem à tarde, da minha amiga Ana Paula. Então, assim, eu não sei qual peixe é, só sei que ela me mandou o peixe, tá? Muitíssimo obrigada, viu, amiga? Deus abençoe, que multiplique aí muito mais no seu lar. Bom, gente, então eu vou parar de conversa, né, e vamos lá preparar o nosso peixinho. Bom, gente, eu já deixei aqui separadinho, picadinho, né, os meus ingredientes que eu vou usar no meu peixe. São ingredientes simples que a gente tem, né, na casa da gente. Então, assim, dá pra poder fazer sem gastar muito. Ali, ó, meu arroz e o meu feijão já está no fogo. Separei aqui essa travessa, né, onde eu vou fazer o peixe. Aqui, gente, tá a batata, assim, picada em cubos. Aqui eu tenho cebola e tomate. E o meu peixinho, né, que está temperadinho aqui. Levantei cedo, gente, para poder temperar, né, pro tempero curtir bastante e ficar um temperinho bacana. Então, né, gente, vamos aí pro preparativo do nosso peixinho de hoje. Bom, gente, então, né, vamos iniciar aqui. Eu vou cobrir, né, o fundo da panela com azeite. É pouquinho, viu, gente? Não precisa pôr muito, não. Bom, gente, nós vamos cobrir o fundo da nossa travessa com as batatas. Vamos cobrir, né? Agora, gente, nós vamos colocar o tomate. Vamos cobrir, viu? Agora nós vamos pôr cebola. Cebola, gente, eu vou pôr bem pouquinho, porque tem gente aqui em casa que não gosta de cebola. Então, eu não vou colocar muito. Por mim, eu cobriria tudinho de cebola, né? Porque cebola, gente, dá gosto na comida, né? Então, aí a gente coloca cebola, né? Agora, gente, vamos colocar o nosso peixe. Que deve estar um temperinho, gente, maravilhoso. Vou jogar aquele caldinho, né, gente, do meu peixe aqui, ó. Ficou na minha vasilha. Vou jogar por cima. Agora, gente, por cima do peixe eu vou colocar manteiga ou margarina. Eu vou jogar assim por cima dos peixes. Isso daqui, gente, vai ajudar ao peixe ficar mais suculento, tá, gente? Isso daqui não vai deixar o peixe ressecar. Então, vocês jogam assim por cima, né, do peixe. Porque não vai deixar o nosso peixe ressecar. Pode ser manteiga, margarina, da sua preferência, tá, gente? Não tem marca aí. Pode ser a que você tiver na sua casa.
Agora nós vamos, gente, cobrir, né, com o nosso papel alumínio. Nós vamos cobrir e levar pro forno, tá? E deixar lá por cerca de 30 minutos. Depois de 30 minutos, a gente tira o papel alumínio e deixa mais 10 minutos só para poder dar uma douradinha por cima. Bom, gente, já levei, né, o meu peixinho ali pro forno. Vai ficar ali 30 minutinhos, né, como eu disse para vocês. Depois eu tiro o papel alumínio e deixo mais 10 minutinhos. Na hora que ele tiver prontinho, gente, eu volto para poder mostrar para vocês o resultado. Agora, enquanto o meu peixe tá lá, gente, né, assando, eu vou fazer uma saladinha de alface com tomate, né, gente? Porque quando tem peixe, tem que ter uma saladinha de acompanhamento. Bom, eu espero que vocês estejam aí gostando do meu vídeo de hoje, viu, gente? Não esquece do joinha. Então, eu vou fazer minha saladinha, meu arroz com feijão já está quase prontinho. O almoço, gente, bem simples mesmo, mas graças a Deus, né, pelo nosso alimento de hoje. Então, deixa eu terminar aqui o meu almoço, gente. Gente, já se passou os 35 minutos. Olha, ficou, na verdade, 35 minutos no forno. Olha como é que ele ficou, gente. Meu feijãozinho, meu arroz, minha saladinha. Bom, gente, né? Então, esse tá sendo o nosso almocinho de hoje. Domingo, né, gente? Almoço em família. Então, né? Olha pra vocês verem como é que esse peixe tá bonito. Então, nós vamos almoçar agora. Vou picar aqui, gente, um pedacinho do peixe pra vocês verem como que ele fica, viu, gente? Não fica seco, tá? Fica bem suculento mesmo. Vou picar aqui para vocês verem um pedacinho. Bom, gente, vou finalizar o meu vídeo por aqui. Queria agradecer você que assistiu o meu vídeo de hoje. Olha, gente, vamos almoçar agora. Muitíssimo obrigada, viu, gente, por ter assistido o meu vídeo de hoje. Se gostou do meu vídeo, gostou da receitinha, deixa aí aquele joinha. Se não for inscrito, se inscreve. Um beijo no coração de todos. Ficam todos com Deus. E até o próximo vídeo.